Olá, meu povo, tudo bem? Eu sou Ney Neville, líder de negócios Natura, e hoje eu também quero conhecer a revista do Ciclo 6 e te mostrar aí do meu jeito, da minha maneira de ver, né, o nosso negócio e o meu negócio Natura, como ele vai acontecer. Sabemos que Ciclo 6 é a primeira revista do Dia das Mães e desse ano maravilhoso de 2023. Vai ter um barulhinho, gente, aí de carro, porque eu tô aqui embaixo, né, e tem uma pista aqui logo aqui perto de casa, tá? Então, o Ciclo 6 está trazendo de capa lançamento essencial Ato, fragrância luminosa e única com raro acorde da Flor do Pau Brasil, gente. Olha que tudo! E aqui embaixo a Natura fala, ó, parceria inédita com a novela Todas as Flores da Globoplay, tá? Do Globoplay. Original Globoplay, Todas as Flores e Flores e Natura. Então vamos conhecer, porque eu tava curioso para ver. Eu sei que no YouTube já tem, mas eu não cheguei a olhar, né? Parceria inédita com a novela Todas as Flores do Globoplay. Maíra, interpretada por Sophie Charlotte, né? A gente já viu aí bastante coisa. Vimos que ela foi na fábrica da Natura, né? Maíra, personagem da novela Todas as Flores, interpretada por Sophie Charlotte, se encanta pelo mundo da perfumaria Natura, ó. E de essencial através da nossa perfumista exclusiva, Verônica Cato. Aqui, ó, tem como você provar, né? Lançamento Natura Essencial Ato, exuberância da Flor do Pau Brasil em um acorde dourado e luminoso, intensificado pelo encontro surpreendente com a pipioca, preciosa raiz amazônica e revista do Dia das Mães, gente. Olha que tudo, né? Então vai ser um sucesso. A gente já sabe que mães vende muito. Ciclo 6 é a primeira revista, Ciclo 7 é a segunda. Já vi que no YouTube também tem o 7, né? Mas na hora que chegar aí minha vez de mostrar para vocês, eu irei mostrar. Tava eu no Rio de Janeiro e eu conheci o Essencial Ato, tanto masculino quanto feminino. Não fotografei para não comprometer aí a pessoa que me mostrou, né? Mas é uma delícia, tá? Vai vender muito, vai ser sucesso de venda. Aqui falando mais um pouco, né? Ó, já falando em presente, ó. Presentei com Essencial Ato, a fragrância que traz o acorde brilhante e dourado da Flor do Pau Brasil. Olha que tudo, gente. Para quem já foi na fábrica da Natura, né? Provavelmente lá tem o Pau Brasil. E no NASP também. Aqui trazendo, ó. Uma mamãe, seu bebê, esposo. Presentes. Toda vida que nasce é um presente que transforma a gente. Reacende a esperança, muda nosso olhar sobre a vida, por nossos filhos e filhas. Acabamos recriando a nós mesmas, com vontade de mudar também o que está à nossa volta. Começando por aquilo que está próximo de nós. Neste Dia das Mães, nossa homenagem a todas as mães que se transformam, né? Transformam seus filhos e fazem um mundo melhor. Presentes Natura, o mundo é mais bonito com você, né? A gente já sabe também que a Natura traz frases aí maravilhosas. E agora nós vamos conhecer os presentes, né? Então aqui, ó. Presente Natura Essencial Ato Feminino, tá? De R$ 229 por R$ 149,90, R$ 70,10 de economia. Logo, logo eu vou ter ele pra mostrar pra vocês. Do lado de cá tem um presente pitanga, né? Que faz muito tempo que a gente não vê um presente pitanga com frescor, óleo trifásico e polpa desodorante hidratante corporal. R$ 149,90. Apresentão, hein, gente? Vocês ficam de olho porque, assim, toda vez que a Natura traz Ecos com composição assim, ó, óleo hidratante e frescor, aqui também tem como sentir, vende. Esgota, acaba, tá? Óleo andiroba, lembra? Aqui nós temos também presente Natura Mamãe e Bebê com frasqueira. Nova frasqueira de Mamãe e Bebê, tá aqui, tá? R$ 233,90. Vem produtos, né? Colônia, sabonete líquido, a frasqueira e lenço, tá? Do lado de cá nós temos o presente aí, só ele sozinho, gente, tá? Por R$ 99,90. Aí nós temos também o presente Meu Primeiro Humor, que não poderia faltar. A gente já sabe que Meu Primeiro Humor é sucesso de venda. No Natal tinha com Body Splash, vendeu muito. E eu já vi essa frasqueira aqui. A gente sabe que frasqueira vende muito. Com a frasqueira, o presente é R$ 199,90, que vem, ó, colônia, sabonete e hidro corporal. E só os produtos, R$ 139,90, tá? Com essa caixa aqui especial. Aí tem também
Presente Natura todo dia de algodão. Lembra que já veio na cor meio rosé, meio rosa, né? Em outra fragrância. Agora sucesso aí de volta, ó. Ah, o presente ele tem três opções. Deixa eu chegar um pouco aqui para trás, gente. Três opções. Tem presente que vem sabonete e body splash por R$64,90. Tem presente que vem hidratante, body splash e sabonete por R$99,90. E tem o presente que vem com a frasqueira R$159,90 e vai vender muito. E aí, o que que você tá achando desses presentes? Aí vem também Luna Radiante com Body Splash. A Natura tá trazendo grandes sucessos da nossa perfumaria com Body Splash. Já veio de Luna Clássico, já veio de Meu Primeiro Humor, já veio de Humor Liberta e agora chegou a vez do Luna Radiante, tá? Então, ó, esses dois, que é o clássico com Radiante, R$149,90. Quanto custa só o Luna? Só ele sozinho, né? E do lado de cá nós temos o presente que também vem sabonete, Body Splash, Luna e Necessaire, acessório exclusivo, R$214,90, né? Aí nós temos também presente Crisca Drama, esperadíssimo, que vem sabonete líquido, hidratante e colônia, por R$119,90. Do lado de cá, o presente caiaque feminino clássico. Quem lembra dessa embalagem nos hidratantes de todo dia? Faz um tempo, hein, gente? Foi quando eu entrei na Natura. Essa embalagem é maravilhosa. 390 ml, tá? Tem como você provar. Essa embalagem é show, gente. Vai vender muito. Acabou o seu hidratante. Você pode colocar qualquer outro no lugar. Olha que tudo. Não joga fora, não. Tá? Presente feito com escolhas que respeitam o oceano. Hidratação por até 48 horas. Com rápida absorção e perfumação. Em fragrância cítrica floral, R$154,90, tá? Hidratante com colônia e uma sacola. Gostou? Eu amei. Vai vender muito, hein? Vem também aí, ó, da linha Ecos, né? Presente Natura Ecos Maracujá com acessório. Olha, gente, que tudo. Adorei, bem bonito, né? Esse sabonete aqui, massageador, vende muito. Vem, ó, colônia frescor 75 ml. Vem o néctar, o sabonete e a necessaire, uma sacola de presente, R$174,90. E aqui, ó, o frescor com o néctar por R$104,90. Esse presente vai vender muito bem, tá? Cuidado, sai na frente, começa mostrando aí pro seu cliente porque esses presentes estão bonitos. Sabonete todo dia a gente já sabe que vende muito bem e agora a Natura tá trazendo esse presente todo dia, sabonetes sortidos, né? Uma caixa de sabonete em barra puro vegetal, 5 unidades. Uma de alecrim sálvia, 2 macadame e 2 avelã e cassis, R$28,90. E tá uma graça, ó. Gostou? Eu adorei. Aí tem o presente também. Olha quem volta, gente. Sucesso de venda. Essencial exclusivo floral por R$179,90. E agora ele tá trazendo sabonete líquido para o corpo. E o hidratante corporal perfumado de 100 ml. Vai vender, hein, gente? E muito. Adorei. Tem como provar, tá? Óleo Seve. Presente Seve que vem, ó. O óleo, 200 ml, gel esfoliante para o corpo e uma barra de sabonete. R$89,90. E a gente sabe que Seve vende muito também, né? Biografia. O clássico feminino, né? R$109,90. E vem colônia em uma barra de sabonete. E aí, gostou? Bora lá conhecer mais. Estou curioso. Priprioca de volta aí novamente, né? Vendeu. Olha que tudo. R$89,90. Água de banho mais o néctar para o corpo, tá? Também nós temos o presente Una Somos. No dia que eu fui à Casa de Perfumaria do Brasil, eles estavam fabricando. Aqui a gente estava lá em cima, né? E claro que a gente olha para baixo, não dava para ler. Eu achei que era Una Instinct. Mas era Una Somos, né? Que faz parte da coleção Meu Vermelho. Então, ó, duas opções: só o Delpafan ou Delpafan com o batom que você escolhe pela cor do batom, tá? Escolhendo pela cor do batom, o preço é esse, já vem os dois produtos com sacola. Gostou também? Né? Tem como provar, tá, gente? Eu vou gravar vídeo dele ainda, não senti. Minha caixa chegou ontem, eu só abri, gravei e coloquei pra vocês. Aí nessa página aqui tem dois grandes sucessos da Natura: Revelar, que é muito esperado, e o presente vem o Del Corporal mais a colônia por R$134,90.
E deste outro lado, ó, Ilia Secreto. Esse vende muito, gente. Vende muito, muito. E agora o presente vem com Del Corporal, que é exclusivo, eu nunca tinha visto. E um hidratante corporal também de 80 ml. O presente vai ficar R$159,80. E aí eu te pergunto, quanto custa só o Del Parfum? Ilia Secreto vende muito, tá? Fique esperto aí, cuidado com o pedido de última hora. Temos também presente fáceis com essa bolsa aqui, né? Que é nesse Cebocca, né? Que já veio aí um tempo atrás. Não me lembro se era essa, mas era uma boca também. Que você escolhe pela cor do batom, tá? Escolheu pela cor do batom, vem os produtos. Vem máscara e batom, R$49,90. Escolheu pela cor do batom, vem bolsa, necessaire, boca, né? E os produtos, tá? Batom e máscara por R$89,90. E deste outro lado de cá, nós temos presente águas jabuticaba, que vem colônia, ou melhor, vem água. E uma caixa de sabonete com 3 unidades, que são, ó, deixa eu fazer assim, ó. Jabuticaba, flor de laranjeira e um lavanda, tá? 3 grandes sucessos, 3 fragrâncias maravilhosas e um único presente. R$78,90, economizando aí R$ 40. A água também vai vender bem, viu? Tá bem diferente. Aí nós temos esse presente aqui de Eco, Saboaria Edição Especial. Gente, isso vai vender muito, hein? Esse presente vai vender muito bem. Presente que vem, ó, um castanho, uma andiroba, um cuube e um tucumã. 4 fragrâncias maravilhosas. R$33,90. Tem esse presente Una, que vem batom e sérum labial rosa, tá? Batom extremo conforto, R$84,90. Tem esse presente aqui que eles dão trabalho, viu, gente? O ano passado, esses presentes de todo dia, todo mundo queria quantidade e tava difícil. R$54,90, ele é o romã e flor de amora. E esse aqui embaixo também, ó, romã e flor de amora por R$26,90. Tá? Olha, tô vendo assim que vai dar trabalho. Aí a Natura também não podia deixar o Alma, né, de fora, de 250 por R$179,90. E aqui tá trazendo o presente Natura Eco, saboneteira com refil, lembrando que é vidro, tá? Abre o refil, põe aqui, põe no seu banheiro, chiquérrimo, cuidado que é vidro, R$129,90. Aí tem essa caixa aqui de sabonete Luna, né? Que vem um radiante e um Luna clássico. R$19,90. Vai dar trabalho, tá, meu povo? Já tô logo falando pra vocês que vai vender bem. Aqui embaixo tem outro presente também, trio de hidratantes, R$49,90, tá? Ele vem, ó, avelã em cassis, frutas vermelhas e macadâmia. São 3 fragrâncias, tá? Sucesso também. E aqui nós temos presente Nossa Pecan e Cacau, que vem hidratante mais sabonete, R$39,90. E a nova caneca do Dia das Mães de Crê para Vê. Presentes Natura Crê para Vê caneca, R$36,90. Caneca perfeita para o dia a dia, para presentear quem você ama com cuidado e propósito. E olha o barulho, gente. Vamos continuar vendo aqui as novidades, né? Casa de Perfumaria do Brasil trazendo aí Essencial Ato, né? Maravilhoso. É uma fragrância única que utiliza o acorde do cheiro da flor viva do pau-brasil, gente. Que tudo, né? Ai, a Natura agora arrasou demais, hein? Meu pai, toda essa exuberância combina com a potência da raiz da prepioca, torna essa criação uma inovação exclusiva da perfumaria Natura. Que show, hein? Aqui falando da personagem Maíra, né? Interpretada aí pela Sophie Charlotte. Presente Natura Essencial Ato, R$149,90, tá, gente? Vai vender muito bem, né? Já tem amostra, inclusive na minha caixa também veio ontem, masculino e feminino, né? Aqui tem mais essencial. Falando do presente Luna, que o Body Splash é de radiante, vai vender muito bem. Esse presente tá um escândalo. Ilia Secreto nessa promoção, ou melhor, com esses, né, acompanhantes aí, Nossa Senhora. Una Somos, Criscadrama, Biografia, Caiaque Vital. Olha, gente, chegou a hora dele ser, né? Além de ser lançamento, a Natura mudou a embalagem dele também. Embalagem feita com mais de 50% de plástico reciclado, retirado do litoral. Tem como provar, tá?
aqui mostrando o presente caiaque clássico, que eu já falei dessa embalagem, o que eu acho, e o caiaque vital feminino R$104,90, tá? Ele vendeu muito bem, chegou a hora da Natura trazer ele aí com sua nova embalagem. Presente águas, presente meu primeiro amor, vamos ver o que mais. Natura tá trazendo aí como exclusivo do ciclo essencial masculino intenso, que vende muito. Muito mesmo. Muita gente espera essa fragrância aparecer, tá? Se deu pra fã, chiquérrima. Biografia clássico também, R$119,90. Olha, Natura Homem Neo, gente. O povo achou que não voltava mais, ó. Eu tenho uma cliente que o neto dela amou essa fragrância. E tava louca atrás. Então agora é a hora que ela vai aproveitar, né? Ixi. Vai ficar doidinha. Eu falei pra ela que ia voltar. Também tem aí, ó, Delpafan Natura Essencial. Natura Homem Especiarias. Tá? Maravilhoso. Novo, edição limitada, R$114. A Natura tá trazendo o Corágio, que é um sucesso de venda. Vende muito bem o Corágio. Caiaque Vital Masculino também. Embalagem nova, tem como provar. R$104,90, né? Sinta força revitalizante. A mesma fragrância e uma nova embalagem, ainda mais sustentável e moderna, tá, gente? Então, a fragrância continua a mesma, como eu venho falando aí desde o ciclo 10 do ano passado, né? Do ano de 2022. Aí vem em maquiagem, tem, né, promoção dos esmaltes 3D gel, deixa eu fazer assim pra você ver. Lápis Cajal em promoção, batom Utaker 24 horas. Também promoção, olha que maravilhosa, né? Azul. O que mais que temos aqui em promoção? Agora eu vou focar nas promoções, né? Combo Una Prime Blur mais batom, R$99,90. Lembrando que o Prime, você põe o código dele. Ou não, minto, não precisa escolher o código, tá? Aqui já vem os dois e você escolhe pela cor do batom que tá aqui embaixo. Ó, tá certo? A gente precisa ler as promoções para não fazer nada errado. Corretivo de Una na promoção R$34,90. Base mate R$67,90. Olha, eu tenho uma amiga que queria R$89,90. Estávamos ontem falando deste sérum cílios e sobrancelha extreme thick. Ela ama. Gente, quem não conhece esse produto precisa conhecer, tá? Cílios e sobrancelhas mais marcantes, mais fortalecidos e preenchidos em uma textura gel com toque seco. Inclusive, eu tinha, né? E aí, uma pessoa veio aqui na minha casa, um belo dia carregou. Eu deixei porque eu gostava muito dessa pessoa. Aí também tem cores vibrantes que se destacam na multidão. Nova sombra mono. Olha, gente, quanta cor maravilhosa, né? Azul. Azul Joy, Brit Blanc, sei lá, Rosa Like, olha que cores, laranja, vermelho e Wild Black. Ui, que tudo, né? Nossa, a Natura tá trazendo assim, maravilhas, né? Super Máscara Tinte em promoção. Aí nós temos promoção também de pó compacto. Deixa eu trocar meu braço aqui, gente, porque... Né, cansa. Vamos lá. Temos também batom cremoso R$15,90. E aí, quando vem essa duplinha na promoção, gente, é sucesso de venda. Olha que tudo. Cronos concentrado mais o fluido multiprotetor. Você paga de R$268,40 a R$198,40. Economize R$70, tá? E é necessário colocar o código dos dois produtos no pedido, tá? Precisamos entender essa promoção. Tá certo? Aqui tem eles separadamente, ou seja, não quero os dois, quero apenas um. Tá aqui, suas promoções, tá? Então, lá do outro lado, na página de lá, é os dois. Temos também aí a promoção do Cronos Elixir Reduto de Rugas, R$108,90. Ai, meu braço cansou, gente. Água micelar, R$53,90. E aí vem cuidado diários. Olha a mamãe bebê arrasando. Que tudo, né? Quando o bebê chega, já tudo muda. Já não existe espaço para o pouco.
O pouco afeto, a pouca empatia, o pouco caso, o amor transborda em todos os pequenos grandes momentos do dia. No aconchego do amamentar, no carinho da massagem, na hora do banho, né? Deixa eu fazer assim pra gente ver mais. Cada criança que nasce, o amor nos transforma, acende nossa esperança, muda nosso olhar sobre o mundo. Nós não revisitamos, nós nos revisitamos e nos recriamos, com vontade de fazer do mundo um lugar mais acolhedor para quem está chegando. Natura, o mundo é mais bonito com você. Arrasou, gente. E aí, a Natura tá trazendo como lançamento, né, o presente Mamãe e Bebê com frasqueira, claro, que tá lá na, no comecinho da revista, R$233,90. Aí tem mais novidade, ó, mudou tudo, ó, tá? Conjunto, trocador, papai e bebê também mudou. Ó, Mamãe e Bebê agora com a nova bolsa, R$469,90, vem os produtos junto. Novidade, cara nova, né, precisa mudar mesmo. Aí nós vamos ter esse conjunto de miniatura, R$69,90. E vem o lenço junto, tá, gente? A água de colônia, sabonete líquido, hidratante e embalagem de lenço. Ou seja, são esses quatro produtos aqui por R$69,90, tá? Temos também água flor de laranjeira na promoção, sabonete do clássico em promoção e o sabonete líquido em promoção. Ou seja, né, todos eles em promoção. Em Naturé, como sempre tem, né, para cabelos, aqui tem um conjunto com colônia, né, água no Alegria no Parque, ó. Todo dia a Natura tá trazendo aí frutas vermelhas, né, comprando, ó, receba o refil R$64,90 ou ele sozinho por R$43,90, tá? Fica de olho na promoção. Código aqui é um, código daqui de baixo é outro. Tá certo? E cuidado que o refil tá aqui embaixo, tá? A promoção é para o completo. Aí nós temos mais promoção também. A Natura vai trazer refil, compre um ou dois pagando menos. Aí escolher, ó. Fazer a festa, né? É, sabonete líquido íntimo, R$27,90. Refil de sabonete líquido, R$19,50. E do lado de cá nós temos sabonete líquido esfoliante para o corpo, Amora Vermelha e Jabuticaba, R$27,90. Sabonete todo dia nós vamos ter o capim, limão e hortelã e o Amora Vermelha e Jabuticaba por R$22,90. Tá aqui. Em Ecos vem Tucumã, Andiroba e Castanha, 200ml por R$34,90. Aí vem, ó, cuidado, vende muito, tá? Sabonete líquido Tucumã ganhando refil, R$45,90, ou seja, receba um refil, né? Como eu falei que essa linguagem vai mudar. E aqui embaixo, o sabonete de Tucumã, que vende muito bem também, tá certo? R$29,90. Açaí com refil, R$79,90, o óleo de açaí, R$47,90. E aqui, o sabonete de Tucumã na promoção, como eu já falei. É... Plante, nós vamos ter promoção de hidratação reparadora. E em Lúmina, compre um refil mais outro, ó, igual a R$42,80. Aqui embaixo tá o preço deles. Ó, se comprar dois, vai pagar mais 30% de economia, tá? Lúmina tá vindo firme e forte aí esse ano com promoção. Ó, protetor térmico e o Essência, promoção também. Em Del Corporal, desodorante Rolon, né? Todos eles aqui, então Rolon os novos agora, ó. Fórmula que previne o escurecimento irregular da pele, tá? Tudo. R$49,80. Lembrando que são três, tá, meu povo, ó. Compre dois e receba três. Aqui Rolon de caiaque, masculino, feminino e o pulso. Também se comprar quatro unidades, paga até R$18,60 cada um, o nosso cliente. Aqui também é um... em creme, né, de macadâmia, ó. Se comprar 3 unidades, R$19,90. Lembrando que a promoção é só para macadâmia. Refil de humor de biografia, masculino ou feminino. Se comprar 3, R$19,90. Foto equilíbrio, criança, está em promoção. Sou aqui em cima também. Aí, Eva Doce, né, que não tem nada promocionado. Óleo Seve, refil em promoção. 40% de economia. A página Educre para ver possível sonhar com um mundo mais bonito com educação de qualidade para todos. Papelaria, acessório, embalagem e casa. E mostrando aí a nova caneca do Dia das Mães, R$36,90.
tá? Vai vender muito bem. Aqui alguns presentes que a Natura também traz. E aqui promoção do ciclo, trazendo aí a última capa com frutas vermelhas, sabonetes, colônia Mamãe Bebê Flor de Laranjeira, a volta aí do essencial intenso masculino e também os novos caiaque vital masculino e feminino com embalagem nova, gente. E aqui, pra encerrar, trazendo aí, né, que Mamãe Bebê mudou os seus acessórios, sua estampa. E aqui falando um pouco mais aí do presente Luna. E aí, me diz o que, que você achou dos presentes do ciclo 6, das promoções, da revista, do novo essencial Ato, né? Com o raro acorde da Flor do Pau Brasil. Olha que tudo, gente. Tá? Um grande beijo, sucesso no ciclo 4, 5, 6, em todos esses ciclos desse ano. E fica de olho, porque o plano de crescimento ele encerra no ciclo 10, primeiro período do ano de 2023. Tá? O negócio tá meio fraquinho, mas a gente tá fazendo ele acontecer. Um grande beijo e até o próximo vídeo com outras novidades pra você.